Seja grato. Encontre motivos, encontre algo pelo qual ser grato. Devemos ser crentes que se alegram e expressam gratidão a Deus Todo-Poderoso, tanto nos momentos bons quanto nos ruins. Sim, o carro quebrou, mas agradeço pelas pernas que me permitem andar. Talvez eu tenha perdido meu emprego, o que é um desafio, mas ainda posso agradecer a Deus por não ter perdido minha saúde. Sim, talvez não possamos pagar por uma experiência gastronômica luxuosa, mas agradeçamos a Deus por nunca passarmos fome. Povo de Deus, cultivemos um espírito de gratidão. Deixemos que a gratidão seja nossa atitude na vida. Vamos tirar um momento para dizer obrigado. Quando Jesus curou os 10 leprosos em Lucas, apenas um deles voltou para agradecer. Pense nisso, apenas um. Se eu tivesse a chance de falar com aqueles 9 leprosos que não voltaram para agradecer, eu lhes perguntaria: como vocês poderiam aceitar a bondade do Senhor sem dizer obrigado? Infelizmente, muitos de nós hoje fazem exatamente a mesma coisa. Não tomamos tempo para simplesmente agradecer a Deus pelas coisas que agora consideramos normais. Quando as contas estão pagas e há dinheiro no banco, quando há motivos para rir e ser feliz, você se lembra de dizer obrigado, Senhor? Lembra-se de onde você veio e como as coisas não eram assim? E o que dizer quando está enfrentando dificuldades no trabalho? Pode ser desafiador quando o negócio não vai bem e surgem problemas. Você ainda se lembra de dizer obrigado, Senhor? Agradeça porque, mesmo quando se sente pressionado por todos os lados, você não está derrotado. Mesmo quando está perplexo, não está em desespero. Mesmo quando se sente perseguido, não está abandonado. Mesmo quando se sente abatido, não está destruído. Encontre motivos para agradecer e não dê por garantida a bondade do Senhor. Quando Moisés se encontrou diante da sarça ardente no livro do Êxodo, ouviu a voz de Deus. Quando Deus lhe disse seu nome, Eu sou quem sou, ele estava comunicando que, não importa a situação ou a necessidade, ele é tudo o que você precisa. Portanto, acreditemos que tudo o que precisamos pode ser encontrado no Senhor. Deus disse a Moisés, Eu sou quem sou. Isto é o que você deve comunicar aos israelitas, Eu sou me enviou para você. Até hoje, acredito que essas palavras de Deus, Eu sou quem sou, são igualmente relevantes. Quando Deus falou com Moisés, ele estava transmitindo que, não importa a situação ou a necessidade, ele é a resposta. Independentemente de ontem ter sido um dia difícil e da incerteza do que enfrentaremos hoje, Deus estava declarando que ele é tudo o que precisamos. Neste momento de oração, invoquemos Deus, o Pai, o Deus de Abraão, Isaque e Jacó. Curvemo-nos diante dele, reconhecendo que ele é o grande Eu Sou. Nele, encontramos todas as nossas necessidades atendidas. Ele é nossa provisão quando estamos necessitados, nosso Senhor, nosso provedor. O Senhor é a solução para todos os nossos cuidados e fardos, o caminho quando parece não haver saída. Vamos oferecer um salmo de ação de graças, como o Salmo 100 nos convida a fazer. Vamos dar um grito de alegria ao Senhor, servi-lo com alegria e adorá-lo com cânticos. Lembremos que Ele é o nosso Criador, que nos fez, e somos seu povo, as ovelhas do seu pasto. Adentremos suas portas com gratidão e seus tribunais com louvor. Sejamos agradecidos e bendigamos o seu nome, pois o Senhor é bom, sua misericórdia é eterna, e sua verdade permanece para todas as gerações. Aproveitemos este momento para agradecer a Deus por tudo, pois, em todas as situações, seja no bem ou no mal, na alegria ou na tristeza, Ele continua sendo um Deus bom. Quando invocamos seu nome, confiemos e acreditemos que Ele age de maneira poderosa e perfeita. Deus, ensina-nos a sermos gratos em todas as ocasiões, quer tenhamos contas a pagar ou enfrentemos dificuldades financeiras. Reconheçamos que Tu és sempre um Deus bom, independentemente das circunstâncias. Conforme nos instrui em 1 Crônicas 16:34, dai graças ao Senhor, pois Ele é bom, e a sua misericórdia dura para sempre.
Agradecemos por teu amor incondicional, Senhor Jesus, por conheceres nossas fraquezas e erros, mas mesmo assim teres morrido por nós, abrindo o caminho para a vida eterna. Ensinai-nos a perdoar, a regozijar-nos e a cantar sobre tua bondade, como o apóstolo Paulo nos ensinou. Agradecemos ao Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo por todas as tuas bênçãos. Amém. Ao orar constantemente por você, aprendi a encontrar alegria em todas as situações e a expressar gratidão em todas as minhas circunstâncias. Isso ocorre porque, Senhor, você continua sendo um Deus bom. Peço que você me envolva hoje em seus amorosos braços, cuide de mim e da minha família, e guie cada passo que dou. Posso caminhar sob sua proteção, sabedoria e orientação. Meu coração transborda de louvor, pois tenho a garantia de que meu socorro vem de você, Senhor. Acredito firmemente que você me livrará sempre que eu estiver em apuros. Em momentos difíceis, recorro ao Espírito Santo para me ajudar a fixar meus olhos na cruz, em Jesus, em vez de tentar encontrar minhas próprias soluções. Meu primeiro impulso é chamar o nome de Jesus. Você é constante, Senhor, seja em tempos bons ou ruins. Agradeço por sua bondade e misericórdia, e meu coração se inclina para louvá-lo antes mesmo de fazer minhas próprias petições. Reconheço que você é o doador de todas as coisas boas, Rei Jesus, e que me concede alegria indescritível e vitória sobre o inimigo e as trevas. Por meio de sua graça e favor, sou capaz de superar todos os desafios. Como filhos de Deus que aceitaram Jesus Cristo como Senhor e Salvador, não somos abalados pelas circunstâncias que nos cercam. O Espírito Santo me ajuda a meditar nas promessas de Deus nos momentos de fraqueza e a superar o medo. Agradeço pelo poder que posso acessar por meio do seu sangue, o poder que me capacita a ser abençoado a cada novo dia, acordando em sua graça e misericórdia. Todos os dias, Senhor, escolho confiar em você, em cada hora e momento da minha vida. Você deu sua vida na cruz para me libertar. Quando minha confiança está em você, Senhor Jesus, sou como uma árvore plantada junto às águas, sem medo quando as dificuldades se aproximam. Não fico ansioso, pois você me sustenta, protegendo-me do calor que busca me enfraquecer. Abençoo o seu nome, Rei Jesus, porque me permite viver com vitória e paz em um mundo repleto de medo. Agradeço porque você é o Salvador Supremo, aquele que detém todo o poder em suas mãos. Você ouve todas as minhas petições e orações, e peço que conceda os desejos do meu coração de acordo com a sua vontade. Você é o Rei Supremo, Senhor, e agradeço por ouvir esta oração. Em nome de Jesus, oro. Amém.